É o Everton. O Everton vai bater? Meu Deus do céu, o Everton. Vai, Everton, faz o gol aí. Meu Deus, ele quer imitar Fernando Praia, né? Pode ser. Meu Deus do céu! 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 Vergonhoso, vergonhoso! Quem foi que teve a ideia? Quem foi que teve a ideia de deixar o Everton bater pênalti? Quando foi que o Everton bateu pênalti na vida dele? Palmeiras acaba de passar uma das maiores vergonhas da sua história, torcedor. Palmeiras acaba de passar uma das maiores vergonhas da sua história. Perdeu a Recopa Sul-Americana para um time pequeno da Argentina. É o primeiro time que consegue perder a Recopa. É uma vergonha, é uma vergonha. Diretoria do Palmeiras, vocês são uma vergonha. Vocês são uma vergonha. Luiz Adriano, você é uma vergonha. Você é uma vergonha, Luiz Adriano. Vergonha! O que acabamos de assistir aqui foi uma vergonha. Uma vergonha. É brincadeira. Bando de incompetente. Perderam dois títulos nos pênaltis. Isso é uma vergonha. Fala aí, Renatão. Pode falar aí, Renatão. Tô aqui indignado. Não é só você não, meu. Nós também estamos, cara. De forma ridícula, meu. Eu vou falar, o Palmeiras foi roubado pela arbitragem, mas, meu, a incompetência foi tamanho, cara. Uma boa, meu. Dois minutos pra acabar o jogo, não consegui segurar, tomei um gol. Na prorrogação, teve um pênalti, se matar o jogo, me matou. Bate os pênaltis, Luiz Adriano só cobra pênalti, Everton, tem gente que cobra pênalti, pra quem não sabe. Não, cara, é ridículo, meu. Na boa, meu. O diretor não tá vendo, meu. Tem que contratar jogador urgente, meu, porque...